Olha aí a tainha aí, ó. Pescando tainha, deixa eu mostrar aqui, pai. A filmagem. Olha aí, ó. Tá vendo aí pegando tainha aqui, como é que é? É assim aqui, viu? Vamos jogar um anzol. Tá cheio de tainha agora, hein? Aí, ó. Vamos ver se eu pego uma tainha aqui. Pegar uma tainha aqui, eu me ferro todinho.